prazer de dividindo por aqui. Eu trouxe para vocês a declaração da confraternização da minha geração. Eu espero que vocês gostem, gostar, dá um like, sabendo, não esqueça de se inscrever no canal. Se você quer conferir como ficou, é só continuar assistindo o vídeo. Tua palavra é uma semente, meu coração é uma terra boa. Então, Deus, faz essa semente brotar. Deus, faz ela crescer, germinar. Isso aqui já tá no. Ah, tá fumando já. Gostou? Ah, tá lindo. Câmera Gil por um dia. Como assim? Passa pra sala. Aí passa pra sala da minha. Uma prancha, que pra mim é um peixe. Não, é uma prancha. Aqui é o canto da foto. Canto da foto que tem os quadros e a tiara que eu tô usando por acaso, né? Só pra... E os presentes. Aqui é a mesa que vai ter a comida, que não tem comida ainda. Mas vai dar comida. E a gente pediu só com duas frutas. E nossos copos. Peraí, deixa eu ver aqui perto. Nossos copos, a decoração do teto também. Decoração do teto pompom de crepom. E a cortina de cartolina. E a cortina de cartolina. Opa, copo aí. Aí essa é a mesa de doces. Que a gente fez com essas coisinhas de bombom. A gente grudou e colocou o bombom em cima. Colocamos esse vasinho de flor. Aqui vai ser o centro que vai estar o bolo. E vai estar outros doces aqui. E tem também as frutas pra enfeitar. E esse bombom que eu achei muito tropical. E esse é o painel que tem o nome da geração. E aqui eu quis representar o céu azul, a praia e os coqueiros, o sol e o nome da geração. E você vai tirar mais foto, né? Aí, aqui é a mesa especial que é da pastora e do pastor. Que colocamos, a gente colocou esse negocinho aqui, essa bicicletinha, pra ser centro de mesa. E as goiabas que não é pra estar aqui. E ficou desse jeito, tá? A mesa dele. Essa é a mesa da Manu, que é a nossa líder. Que é ao lado da mesa do pastor e da pastora, que tem esse raminho com essas florezinhas. E aqui é o resto das mesas. Aí a gente colocou bombom para ser centro das mesas. E esses aqui são o girassol, que o que eu quis significar foi que esse aqui é o líder e esse aqui são os 12 discípulos, que tem 12 girassol ao redor. E aqui tem as folhazinhas para enfeitar, né? Aí coloquei girassol também ali. Cadê daqui? Não. Tem cada coluna girassol. Girassol até. Deixa eu explicar isso aqui. Esse vaso. São palavras que a gente quis. Quer pro ano, né? Quer pro ano todo. Que a gente deseja para o ano todo, que é fé, amor, sabedoria e ousadia. Para todos que vão estar aqui, que é toda geração, os pastores. E essa placa aqui. E os dois convidados. E os convidados. E essa placa aqui é o lema da igreja desse ano, que é Seja Luz. Que a gente enfeitou com girassol também com orquídea. E o copo caiu. Esse é os caminhozinhos da Thais.